Vocês têm acompanhado o nosso programa aí todos os meses, Azar na Cozinha, inclusive algumas reprises mostrando todos ou quase todos que estiveram aqui nesse ano. Novamente nós estamos aqui nesta bela loja de móveis planejados, a favorita, juntamente com Beltrame Supermercados, Empório Garimpo, uma Farinha Maria Inês, Heineken e Best Beef Boutique, para aqui mais um episódio de Azar na Cozinha. Bom, hoje eu tenho uma convidada aqui. Eu só falando no sobrenome, eu acho que vocês já vão identificar ela com a cidade, Antoniazzi. Isabel Antoniazzi. Minha convidada já está aí e eu vou conversar com ela. Será que ela sabe fazer alguma coisa? Dizem que muito. E o quê? Massas. Pra lá que eu vou. E é com muito prazer que nós recebemos ela aqui na favorita, né? Isabel Antoniazzi, ela que é formada em gestão de restaurantes. Tem uma história muito interessante. Antes de tudo, bom dia, não é boa noite, apesar do azar se azar na noite. Um bom dia a todos. Tudo bem com você? Tudo certo. Querida, eu vinha falando aí, Antoniazzi é um sobrenome que lembra muita... Aliás, lembra uma coisa na cidade bem característica, né? Moinho. Exatamente. Exatamente. Farinha. Exatamente. Sou descendente de uma família da indústria moageira. Então, nada mais, né, interessante do que eu ter resolvido trabalhar com massas, né? Tudo a ver com isso. Tudo então, a ver. Quer dizer, veio lá do tempo da vovó. Exatamente. Veio lá do tempo da vovó. Sempre curti gastronomia, sempre curti botar a mão na massa, fazer o pão, enfim. Então, foi a minha sina, no caso. Mas tá tudo bem, começou com a vovó lá, mas de repente, pelo que eu já ouvi falar e li de você, você já tem algumas experiências internacionais, inclusive. Sim, com certeza. Mas eu quero saber o início de tudo isso. Assim, ó, você saiu daqui há uns 20 anos, você me falou. Há uns 20 anos saí de Santa Maria, fui morar em Caxias do Sul, onde eu me formei em gestão de restaurantes. Dei uma trabalhada em Caxias, em vários restaurantes, né, da área, na área de gastronomia italiana, enfim. E aí resolvi vir embora para Porto Alegre, onde eu implementei e fundei o Pastifício Antoniazzi. Né? Aí no Pastifício Antoniazzi eu me especializei em massas artesanais com um foco mais voltado para o Uruguai e Argentina. Então eu fui aprender a fazer sorrentinos, raviolones, anholotes. Isso, maravilhosos, super bem recheados. Isso, exatamente. Super bem recheados, com recheios extremamente diferenciados. É. E aí depois disso eu criei um cardápio também bastante contemporâneo, misturando a gastronomia francesa, misturando alguns toques da gastronomia alemã, da gastronomia brasileira propriamente. Então isso foi uma coisa muito forte. E aí depois disso eu fui fazer uma especialização na Academia da Barilla, em Parma. Em Parma, na Itália, Parma. Malora, que bom, não é? Fui a Parma e lá eu aprendi toda a parte clássica, né, da gastronomia italiana, na parte de molhos e massas. Então as massas recheadas, como eles preparam na Itália. E aí eu peguei todo o know-how da Itália, do pessoal lá, de como é feito, trouxe pra cá e fiz uma releitura disso tudo. Eu juntei o que é feito em Parma, eu juntei o que é feito no Uruguai, em Punta del Este, e trouxe para Porto Alegre. E aí eu criei os meus recheios, os meus formatos, enfim. Adequados, adaptados à demanda do meu público. E é isso que a gente vai fazer. Tá, mas aí você criou, tinha um grande negócio, aliás, o negócio se tornou grande. Criei o Pastifício, ele era extremamente intimista, o Pastifício Antoniazzi, ele era bem pequeno, começou a crescer, comecei a fornecer para grandes casas em Porto Alegre, né? E aí nisso, um grupo de investidores se interessou pelo negócio,
né? E aí o Pastifício Antoniazzi tornou-se Pastialità, né? E aí, com outra administração. Com outra administração, com outra gestão. E aí foi, tomou o Brasil inteiro, foi para Florianópolis, Curitiba, São Paulo, Rio de Janeiro. Enfim, e o negócio foi tão atrativo, no qual, para mim, foi extremamente interessante, né? Vender o negócio. O negócio funcionando, enfim. Sim, mas você continua metendo a mão na massa. Certamente, ou seja, certamente. Eu não tenho especialidade tua, massa, recheios, etc. Massas recheadas. Vi algumas fotos que já me impressionaram. E a gente já tá aqui louco pra saber o que tu vai fazer, mas depois, assim. Mas você continua, digo assim, na mão na massa, prestando serviço. Eu presto serviço, exatamente. Eu faço workshops, eu faço jantares bem intimistas nas casas das pessoas. Né? Eu presto consultoria para quem quer implementar massas diferenciadas nos seus estabelecimentos. Então, hoje tá sendo esse o meu foco. Isabel, como é que você vê esse mercado, digamos assim, específico, com o que você faz de, podemos chamar, de massas artesanais. Exatamente, exatamente. Que seria bem diferenciado do que a gente acostumado a ver até em grandes marcas. Com certeza. Esse mercado, dá pra ter uma noção de tamanho, a exigência do pessoal quando prova esse tipo de produto? É um produto extremamente diferenciado. A demanda no mercado talvez ela seja um pouco menor em função das iguarias utilizadas. Porque não são todas as pessoas que conhecem ou apreciam, por exemplo, uma tinta de lula, né? Um recheio de cordeiro com curry, entende? Então, assim, ó, tem vários, o presunto de Parma, né, que a gente utiliza como recheio. Então, são massas realmente diferenciadas. E a ideia disso tudo, né, é também fabricar a massa para que a pessoa compre ela pronta e possa ser o seu próprio chefe. Sim, mas quais são os grandes desafios desse processo todo? Encontrar ingredientes. Você tem acesso? A gente tem acesso fácil. Porque eu já vi que você faz algumas coisas assim que são exóticas. São exóticas, mas nós temos aqui em Santa Maria muitos locais onde encontramos ingredientes extremamente diferenciados que podem ser utilizados nos recheios das massas. Né? Essa massa que a gente vai fazer hoje, por exemplo, é um sorrentino. Ah, já vamos adiantar. O que vai fazer hoje? Sorrentino. Sorrentinos, que é uma massa típica uruguaia e argentina. Inclusive, existe uma rixa. Os argentinos dizem que foram eles que inventaram. E os uruguaios dizem que foram eles que inventaram. E aí? Existe uma controvérsia. O meu é meu. Qual é a diferença? Você que já esteve lá, já esteve na Itália. O que que você... De que forma você colocou o teu jeito de fazer? O meu jeito de fazer, eu adequei e eu trouxe um pouco mais pro lado uruguaio, que é uma massa um pouco mais delicada, uma massa mais macia, né? Embora ela tenha a textura do al dente, mas é uma massa um pouco mais delicada. A massa italiana, ela é uma massa mais clássica, mais seca, mais dura e com recheios muito clássicos. Eles não tem uma variação. Não tem uma variação, não tem nada muito contemporâneo, não existe releituras de pratos franceses, por exemplo, né? Eles não colocam coisas diferentes dentro da massa. É o tortei, é o aioli. Mas quando você fala, eu gosto muito também, eu gosto de fazer algumas gororobas em casa, sei lá o quê, mas todo mundo que eu já conheci que gosta de cozinhar diz que uma das grandes coisas da gastronomia, da culinária, é você inventar alguma coisa, você colocar a tua mão, sim, ou seja, coisas claro inusitadas. Que sim, claro você que sim. Tem feito isso também? Muito, fiz muito. Todas as minhas receitas têm o meu toque. Tem o meu toque pessoal. Ou seja, tem uma história que teve um cliente na minha loja e me disse assim: Isabel, estive em Paris, comi um ravioli de queijo gouda com mel e um toque de amêndoas. Fui pra casa, pensei, aí eu resolvi fazer um raviolone de gouda com mel e coloquei nozes na massa, justamente para dar uma crocância, para dar textura à massa. Eu trabalho muito com texturas, com cores, com sabores. Pinto a mão. As massas são pintadas à mão. Então, as massas que são pintadas à mão. Eu tenho massas, por exemplo,
que eu coloco pimentão, a massa fica com uma cor levemente rosada, os toquezinhos das cascas, enfim, tem todo... Querida, vamos ter que ficar aqui uma semana, então. Pra contar toda a história, gente, né? Gente, estão gostando, bom... Eu já estou aqui salivando, porque eu vivo imaginando, eu que gosto muito de massas e molhos, etc. Eu não tenho dúvida que o que ela vai apresentar é algo assim que vai agradar gregos e troianos, uruguaios e argentinos. Certamente. Minha favorita, juntamente com Beltrame, Maria Inês, Heineken, Empório Garimpo e Best Beef Boutique. Mãos à massa? Então aguarda. Vamos aí lá. 2 minutinhos, já voltamos aqui. Aqui hoje, Azar na Cozinha com ela, Isabel Antoniazzi, né? Diz ela que vai botar mão na massa, eu tô louco pra aprender. De vez em quando eu também, eu já fiz algumas massas em casa, assim, nesticar, aquela coisa toda que a minha avó fazia, né? Mas é cansativo, dissipa, né? Energia, relaxante. Acho que tem todo um processo lúdico, né? No fazer a massa. Essa é a parte interessante. Só que é cansativo. É cansativo. Você vai começar a fazer a massa. Vamos colocar a mão na massa propriamente. Batedeira. Aqui. Nós vamos fazer uma batedeira, exatamente, que é apropriada para bater massa pesada, né? Que vai ser 1 quilo de farinha, 6 ovos e a gente vai dar o ponto certo na massa com algumas gotas de água. Mais ou menos quanto tempo de batedeira, tem ideia? 10 minutos, de 10 a 15 minutos, para que a rede de glúten se forme e o nosso sorrentino lá na ponta não se abra e não se rompa. Vamos. Ó, mão na massa, então. Vamos lá. De água agora e vamos colocando água até dar o ponto ideal, porque a importância da massa úmida é justamente na junção da massa para que ela não se abra. Mas não pode errar, né? Não pode botar demais aí. Não pode errar. É realmente no olho, né? A água, ela não pode ser, porque depende muito da umidade do ar. Depende muito da se está um dia chuvoso, se está um dia ensolarado, se é inverno, se é verão. Então todos esses fatores vão influenciar diretamente na umidade da massa. Então isso é um fator total determinante, é a umidade da massa. Vamos lá. Eu estou vendo aqui que você colocou 1 quilo de farinha e mais os ovos. Mais ou menos, assim, essa proporção de farinha dá quantas unidades desses sorrentinos? Qual é o peso de cada um, mais ou menos? Em torno de 30 gramas cada sorrentino. Considerando que a metade do sorrentino é recheio e a metade é massa, acredito que em torno de uns 100, 120 unidades. Dá para um bocado de gente. Dá para um bocado de gente. Acredito que para umas 12 pessoas.
dica importante quando a gente vai passar a massa no cilindro é passar várias vezes para reforçar a rede de glúten que a gente fez lá na batedeira. A gente bateu por 10 minutos e reforçamos a rede de glúten. Então, passar aqui na máquina por várias vezes é bem importante para que a rede de glúten seja bem formada. Isso aí tem variações de espessura? Tem. Regular. Eu tô passando no mais grosso porque agora eu tô trabalhando o glúten. Não sei se você tá percebendo que as primeiras vezes que a gente passou, Ela tava furando. Agora ela já não tá furando mais. Então ainda vou passar mais um. Eu vou dobrar ela de novo. Vou passar mais uma vez pelo cilindro. E aí sim, depois eu vou afinando, dobrando, afinando, dobrando, afinando, dobrando. Porque eu preciso formar essa rede de glúten. E isso é muito importante, esse detalhe bem importante. Fazer a arte. Arte? Agora a gente vai fazer. Até agora só foi mão na massa. Agora a gente vai fazer a arte. O que que isso? Isso aqui é corante? Isso são corantes alimentícios, tá? São corantes artificiais, alimentícios. Existem corantes naturais à base de urucum, de clorofila. São corantes noruegueses, que são super caros, ou seja, para quem quer fazer em casa, e esses corantes alimentícios naturais, eles só são vendidos para a indústria alimentícia, né? Então, realmente, tem um difícil acesso para o público. Então, para quem quiser pintar sua massa em casa... Isso aqui só dá cor? Isso aqui só dá cor, não saboriza, não tem problema nenhum, né? Só vai deixar a massa bacaninha. Acompanhando esse processo aqui, né? Mão na massa e pintura, ou seja, é um pouco de arte, um pouco de tudo aqui. Olha, eu já vi tanta coisa nessa vida. Agora, pintar a massa, e pior que ficou bonito, ajudei também. E a Isabel está agora aqui, vamos passar para o processo de... Do recheio. Ficou legal? Ficou show de bola. Sim, os riscos não estão bem, né? É arte. Exatamente, bem, é arte. Recheio, o que você vai fazer no recheio? Recheio, nós faremos um recheio de queijo feta com damasco. Então nós faremos os queijos picados, processaremos eles, né, para que a textura fique adequada para o recheio do sorrentino. Esse queijo feta é o queijo feta do Fato Amano, né, que é um produtor aqui de Santa Maria. São queijos de ovelha, então são queijos sensacionais. Quero conhecer mais do teu produto, meu querido. Eu acho que o pessoal precisa ficar sabendo que tem coisas maravilhosas que fazem. Queijo aqui. Feta, Fato Amano, participando dos Sorrentinos aqui no programa do Azar. Coloridos. Vamos lá então, vamos pro recheio. Bom, então os damascos já estão picados aqui de um modo um pouco mais grosseiro, que é para a pessoa sentir os pedaços do damasco, né? Porque a ideia não é que a pessoa sinta um recheio pastoso, homogêneo. É importante que a pessoa perceba quais são os sabores os quais ela está degustando. Então, textura. Exatamente, eu gosto dessa mistura das texturas. Então, eu moo os queijos para ter essa base e o sabor dos queijos, porém, o elemento principal, digamos, nesse recheio é o damasco. Eu deixo ele mais pedaçudo, justamente para a pessoa conseguir perceber a textura, enfim. Vai combinar com as cores, se nós colocarmos certamente, lá. Certamente, sim.
Então aqui nós só vamos dar uma ajuda ali para o nosso processador. Isso, as cores com... Claro que sim, Azar. Rosê? Claro. Mas detalhes, claro. São detalhes. Claro, todos os detalhes altamente planejados. Saúde. Tudo ok aí? Tudo ok aqui. Os queijos, então, estão processados, homogêneos. Agora nós misturaremos com o damasco. Isso combina. Muito. Vamos lá. Também acho. Então agora... adicionaremos os damascos nessa mistura de queijos. E vamos fazer... agora com a mão mesmo. Agora com a mão mesmo. Agora tem que ter a textura de uma pasta, como se fosse uma massinha de modelar. Porque eu preciso fazer bolinhas com esse recheio, ou seja... ele tem que ter uma textura exatamente de uma massinha de modelar, né? De uma argila, enfim, o queijo ele tem que estar... E a proporção de damasco com os queijos, assim, isso é de cada um? Isso é de cada um. Na verdade, eu coloco normalmente um terço, né? Se for um quilo de queijo, aproximadamente 300 a 400 gramas. Se eu for fazer com figo turco, eu boto também aproximadamente 30%, né? E o restante de queijo, né? E queijos também. É muito importante a presença da mussarela no recheio, porque a mussarela ela dá uma textura, ela dá textura e a cremosidade. Ou seja, se eu for misturar um grana padano, se eu for misturar um gouda, se eu for misturar um feta, um pecorino, eu preciso adequar com a mussarela, porque só um queijo forte, às vezes ele é muito esfarelento, ele não tem a gordura suficiente para dar a liga e a textura que eu preciso para fazer o recheio. São as dicas aqui e aqui a gente está aqui na Favorita, juntamente com o Beltrão Supermercados. Farinha Maria Inês que está fazendo, nós estamos fazendo com ela, esse maravilhoso, eu já estou achando linda a massa, né? Mas Heineken, Best Beef Boutique, Empório Garimpo. Só coisa boa. Só coisa boa. Só coisa top. Enquanto ela está fazendo, manipulando o recheio, né? A gente vai mais um intervalo aqui, breve voltaremos. Estamos aqui na Favorita Móveis Planejados com Beltrame Supermercados, Farinha Maria Inês, Heineken, Best Beef Boutique, Empório Garimpo, para mais esse azar na cozinha, que para mim está sendo assim, mais uma experiência interessantíssima, gratificante, além de aprender alguma coisa mais sobre a massa propriamente dita, eu estou vendo algo que eu não imaginava. Ela aqui é a nossa convidada, que já com a mão na massa, já pintadinha. E vamos seguir o baile, né, minha querida Isabel? Vamos lá, vamos montar os sorrentinos agora. Já temos o recheio pronto, as massas pintadas. Agora o processo é muito simples, com alguns detalhes, mas vamos lá. A gente já passou farinha, polvilhamos farinha, as partes pintadas. Então nós vamos, porque é muito importante que a parte que vá ter o recheio não tenha muita farinha. Então aqui nós temos que tirar o excesso de farinha, porque a gente precisa que a massa grude. Então vamos lá. Muito importante. Esse aqui é o nosso cortador. Padrão? Nosso cortador de sorrentino. Existem maiores, existem menores, existem formas de sorrentino.
Então existem várias formas de se fazer o sorrentino. Eu vou fazer hoje... O mais prático seria... O mais prático seria com esse cortador, né? Também tem... E esse produto que ele é encontrado aqui no Brasil. As formas de sorrentino, elas não são encontradas no Brasil. Ou seja, é um pouco mais difícil o acesso a essa ferramenta. Então hoje nós faremos com esse cortador. O importante é que a gente faça, né, a bolinha do recheio, que ela seja do tamanho do cortador, para que o sorrentino fique bem recheado. Se eu fizer uma bolinha muito menor, vai ficar com muito ar dentro. E isso aí abre a massa. Ou seja, vou fazer bolinhas aproximadamente desse tamanho. Um detalhe muito importante é tirar o ar. Tirar o ar da massa. E aí a maquininha. E aqui? A maquininha não. E aqui o nosso sorrentino. Ah, mas ele fica... Redondinho. Redondinho. Gostaram? Estão gostando? Bom, a finalização vem daqui a pouco. Estou com eles na mão, né? Agora o negócio continua. Agora é um molho, né? Agora faremos um molho para os sorrentinos de queijo feta, mussarela e damasco. E finalizamos. Colorido. Maravilhosa. Tá, onde é que eu pintei aqui? Olha esse pintor. A arte, agora a arte virou contemporânea. Estamos com todos eles realmente, né? Conversando. Muito bonito. E ficaram lindos. Qual é o molho que você vai fazer aí? A gente tava falando antes a respeito de molhos e tal, Alfredo, não sei o que. Eu falava com você que de repente lá na Itália, muita gente acha que o molho Alfredo é o molho Alfredo. Na verdade, é um restaurante que existe em Roma, que tem vários molhos, mas parece que se criou um molho no mundo aí que é mito, não é? Exato. Os americanos foram na Itália, foram no restaurante Alfredo, consumiram o espaguete com o espaguete Alfredo, né? Do restaurante. Do restaurante Alfredo. Que é parmesão, manteiga e nata. Enfim. E aí o que que eles fizeram? Eles reproduziram isso e... Embalaram e vendem nas redes de supermercados. Ou seja, na Itália não existe molho Alfredo para vender. Nos existe Estados Unidos. Existe um restaurante Alfredo. Então, aqui então você vai fazer um molho que seria aquele. Nós faremos aquele. Aquele Alfredo. Vamos lá então. Água já quase fervendo. Muita manteiga, nata, parmesão. E agora a gente vai dar início a preparação do molho Alfredo. Vamos lá. Leite. E leite, claro. Agora nós vamos fazer o roux, né? Enfim, para fazer uma base de bechamel. Aqui em torno de uns 150, no máximo 200 gramas de farinha. Ok, então agora com a nossa manteiga e farinha já homogeneizadas, começamos a adicionar o leite. Como é o molho Alfredo, ele é a base de manteiga e nata. A quantidade de manteiga que a gente coloca no roux, ela é maior
do que para um bechamel tradicional. Então a gente está fazendo uma base como se fosse um bechamel, porém em função desse molho Alfredo, a quantidade de manteiga é muito maior. Por isso que eu não formo aquela pasta tradicional do roux do bechamel. Toquezinho de pimenta do reino, noz moscada e um leve toque de sal, pimenta do reino, de leve, noz moscada, leve também, claro que a noz moscada e a pimenta do reino é a gosto. E agora adicionaremos a nata e finalizaremos com o parmesão. Parmesão é a gosto, ou seja, uma dose generosa de queijo parmesão. Faz toda a diferença, né? Faz toda a diferença no preparo. E ele é um molho, ele não é para ser espesso, ele é um molho mais leve, não é para ser um molho grosso, ele não é para ser um molho... Ele tem que ser um molho fluido, leve, para realmente acompanhar a massa. O molho está pronto, reservamos e agora vamos para o cozimento dos sorrentinos. E agora então, quase finalizando esse prato lindo, colorido, molho pronto. Agora, água fervente, colocaremos os sorrentinos em água, aproximadamente 5 minutos no máximo, para que a massa fique al dente e no ponto perfeito para que seja montado o prato. Vamos lá! Esse sal que eu tô colocando chama Black Salt, é um sal havaiano, que ele é preparado com pedras vulcânicas, né? É um sal que tem um teor baixo de sódio e justamente por ser preparado com pedras vulcânicas, ele é para ter um sabor e um aroma levemente defumado. Então ele é muito utilizado para decoração de pratos. A gente está aqui com um prato finalizado, né? Muito aprendizado, vendo arte no prato, vendo essa coisa colorida que eu espero que, não tenho dúvida que vai ser maravilhosa,
Eu queria saber de você se de repente tudo ficou dentro do que você tinha planejado, minha querida. Claro que sim, Azar, ficou perfeito. Né, lindo! Ficou perfeito, o recheio ficou bem adequado, a combinação, a harmonização dos sabores, a apresentação do prato tá bacana, eu espero muito que tu goste. Tenho que te agradecer muito a oportunidade. Cara, eu que te agradeço, Lisa. Qualquer minuto com pessoas assim como você, que a gente tem a oportunidade de trazer aqui, com certeza é um aprendizado. Eu com certeza vou comprar uma máquina daquela, porque óbvio, o nosso amigo não queria que a gente faça. Eu quero saber de você quais são os teus planos depois de agora da profissão, assim. O que você busca? O meu plano é o seguinte, é estar podendo levar para as pessoas esse conhecimento, para que as pessoas possam fazer nas suas casas, que as pessoas possam colocar a mão na massa, né? E posteriormente estarei vindo aí com um novo projeto, de um novo pastifício, certamente estarei agregando aí ao cenário das massas uma nova marca, um novo pastifício, mas a ideia é que você seja o seu próprio chefe. Mas querida, então nós em breve teremos outra oportunidade. Certamente. Mas antes de provar, a gente tem que agradecer aqui, né? Obviamente que a gente está nesse local maravilhoso, favorita essa loja de móveis planejados, vocês não conhecem, pelo amor de Deus, cheguem aqui, Beltrão e Supermercados. Maria Inês, tudo aqui, Maria Inês, Faria Maria Inês, Best Beef Boutique, Empório Garimpo e Heineken. Bom, mas hoje nós vamos brindar com espumante da Casa Perini. Perini, para combinar com os nossos sorrentinos de Damasco, queijo feta, da fábrica Fato Amano. Que eu quero conhecer em breve. Muito obrigada ao Coyote Original Foods. E vamos lá. E obrigado a você. Gostaram? Bom, vai ter mais. Bom apetite. Bom apetite.